Mano, que se passa, caralho? Bora! Siga! Yeah, boy. Muito bom, bro. Eu já vou cansar, bro. Muito bom. Muito bom mesmo. Nice. Matei-me. Nice. Easy demon. GG. We cute. F. Ok, menos 3000. 1500, pronto. Tinha aqui 3000. Eu tinha 3000, portanto 1520 mais. Ok, 2200. Espera aí, vou buscar aqui 2267. 2000 o quê? 267.